E o seu Joinha fazendo parte dos três Cs que muda, mudam tudo aqui pra gente. O primeiro C é da sua curtida é o seu curtir, o seu like. Like, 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 muda tudo pra gente. notícia Que não foi divulgada em nenhum canal. É. Não em nenhum veículo grande né, do consórcio de imprensa, mas. A casou. Uh, não. Teve uma uma manifestação em Brasília hoje ali dos sindicatos dos professores, né, Revoltado com o governo pelo pela falta, né, do de um acréscimo, de uma correção na, no salário, né? Não teve aumento. Então, é, pela primeira vez eu assisti, até achei que fosse mentira, né? Um sindicato Responsabilizando o próprio Lula, responsabilizando a figura do presidente. É, o, o que só me preocupa, assim, e até deixa a notícia um pouco é, mais simples de comentar, porque o comentário mais, mais certo a se fazer para isso é: faz o L. Né? Exatamente, é. ou ficar grávida, ficar grávida aí, arruma aí um. Aliás, para vir a capa da. da... Da nossa live de hoje. Aí o Lula a... vai falar: fecha a porteira, companheira. É, ele fala a língua da turma, né? é, a, a capa da, da live de hoje, Pavia, é exatamente em cima disso que o, que o, o Caio trouxe, né? porque ah, teve um grito lá de ah, Lula, a culpa é sua, né? De sindicatos que culpam a ah, Lula e o PT de autoritarismo e de ameaça grave. Estão sendo culpados disso os professores das universidades federais dizem que não vão voltar para a aula não. Tanto é que a, a notícia é a seguinte, para vir O Sindicato Nacional dos Servidores Federais da Educação Básica, Profissional e Tecnológica publicou um vídeo no qual professores em greve mandam um recado ao presidente Lula, abre aspas, a culpa é sua, canta o grupo no post publicado ontem, quarta-feira, dia 22. Abre aspas, completando 50 dias de movimento paredista, uh, o sindicato reforça o, o chamado ao é fortalecimento. O que é movimento paredista? Pois é, está aqui, paredista. Na é. reportagem está movimento paredista, né, numa, numa aspas para o sindicato, uh, pedindo para que fortaleçam o movimento de greve, comunicou o sindicato, que ainda disse: reunindo milhares de técnicos administrativos e docentes em todo o país. A greve reivindica reestruturação de carreira, revogação de medidas de governo anteriores e recomposição orçamentária das instituições de ensino. Na tarde de ontem, o governo informou aos sindicatos que encerrou as negociações com os profissionais da educação. O órgão espera assinar um acordo com os representantes da categoria na próxima reunião, marcada para segunda-feira, dia 27. Em nota, o houve minist... nessa. Houve essa. Você não sabia que existia esse ministério. O Ministério da Gestão e da Inovação afirmou que o e-mail enviado aos sindicatos teve como único objetivo prestar esclarecimentos adicionais e reafirmar o entendimento mantido entre as entidades e o governo durante a reunião da mesa de negociação. Bom, e aí é o seguinte. Sim, Pavi, a, a, a ministra é aquela mulher lá, não é a. É a é, Edeque. Caca é... É, é, é Werneck, Tata Werneck. Exato, né? é por aí. Não, é, é, é por aí. Não me agora Zeck, não, eu não lembro o nome. Eu o sei que é. é. Não é a Miriam Belchior. Não, é. Edeque, o Dec, esqueci o sobrenome dela. Bom, eu vou, eu vou procurar aqui e já te falo, Pavi. Pavi, o que está cheirando para mim, pelo menos? É que teve promessa durante a campanha né, de que isso, essa, essas reivindicações seriam atendidas, e essa turma que em 2022, né, inclusive esse sindicato que apoiou o Lula, fazendo L geral, né, publicou, inclusive, um manifesto sobre os benefícios de eleger Lula, agora está gritando: Lula, a culpa é sua. Para ver. Pois é. O cara já falou e faz o L. Mas o agora e vem, mas o agora e vem, vem se lascar, você também essa melhor música da temporada, hein? Vai ser sucesso no Carnaval de Salvador essa música aí, vai ser sucesso. Pitoli, eu sei que você tem que, eu sei Hoje que a dor do parto é grande, mas você tem que partir. Hoje para que? Não... é. Para quem não sabe, o Pitoli faz um trabalho voluntário às quintas-feiras, quinzenalmente, e hoje é dia. Né? Exato. Então, é, boa sorte lá, Pitoli. Obrigado. É, um belo trabalho que você faz. Então, nos, des nos despedimos de você aqui. Obrigado, vir. Deus. Força tá? e... aí, Pavir. Cuidado, ah, vai pela sombra que o sol está quente valeu Caião, obrigado por estar tchau tchau beijo para todo mundo até amanhã valeu gente tchau deixa eu falar de uma coisa boa antes da gente voltar para as notícias ruins tá eu estou aqui ó é rg é x né é... já tá ok aí não não tá tá entrando agora e aí o que que eu faço eu volto com o Caio, então. Você tá... é, que nem, é que nem, ô Caio, é que nem churrascaria. Né? Você pergunta assim, ah, tá vindo a picanha. Cadê a picanha? Tá vindo. Não é? você... eu, eu odeio gerúndio. Né? Gerúndio é aquela coisa que nunca chega também. Se é igual a churrascaria, eu não sei, mas é igual o governo Lula. Cadê a picanha? Não, 15 minutos não dá, gente. 15 minutos não dá. Eu já avisei, ó, 15 minutos. Aí é palhaçada também. Ah, mas pode falar aí. Eu já estou nervoso, Caio, hoje. E aí não tá fica. tudo errado o negócio aqui. Não fica, Pavi, não fica. Você hum. tem, neste exato momento, 3,2 mil pessoas que te amam demais e que entram só para escutar o Pavi é. E Você é um cara muito amado. Sei. É uma correria danada, né? Ser o Pavi v. Não é fácil ser o Pavi v. Não recebe muita energia de amor ao tempo que também recebe muita energia de ódio mas Nossa, o que deve ter de macumba em cima de mim mas a gente não pode esquecer que é, na eleição o amor venceu. eu soube, eu soube, eu soube deixa eu contar uma vez. vou contar fofoca ah, ontem eu contei fofoca, hoje eu vou contar fofoca de novo ah meu amor vou contar fofoca mas é verdade, são as fofocas quentes fofocas da boca quente né você viu? É, é, ficar quieto aqui. Mas eu vou contar a fofoca agora. Eu soube que tem uma casa de Macumba em Salvador. E não é que eu soube de ouvir falar, é que eu vi comprovação. Eu não vou falar o nome da casa de Macumba, da casa de Candomblé. Eu respeito muito todas as religiões, mas eu falei Casa de Macumba porque esta casa eu soube comprovadamente que recebeu uma quantia grande de dinheiro para fazer trabalho contra mim. É lá em Salvador. E eu vou dizer uma coisa. Se eu souber que esta casa. Que não merece ser chamada de casa de candomblé, que é uma casa de feitiço, uma casa de macumba, uma casa do mal lá em Salvador. Se eu souber que continuou, eu vou falar o nome dessa casa e o nome do Pai de Santo aqui. Porque esse negócio de energia pega na gente. Quer cultuar, Orixá? Cultua pro bem, como muita gente faz como muita casa de candomblé tem mandado como por exemplo eu vi esses dias na rede aqui de São Paulo, Adimbu pai Paulo de Oiá, mandou três caminhões de doação pro Rio Grande do Sul fazendo bem aí eu descubro Otamacumba é a técnica desse programa aqui, é uma outro feitiço da minha vida mas se eu souber que vocês estão fazendo macumba para mim eu vou falar o nome da casa e o nome do pai de Santo porque vocês podem fazer feitiço vocês podem fazer feitiço mas vocês vão também aguentar a praga aqui do, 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 do Pavinato tá aí vocês vão ver o que é dor de cabeça. Vocês vão me deixar nervo, mas eu vou deixar vocês mais nervosos ainda.